O governador Flávio Dino esteve na cidade de Itaipava do Grajaú, onde inaugurou o anexo 2 do Centro de Ensino Livino de Souza Rezende, dando mais um passo rumo à efetivação da educação de qualidade no estado. O anexo, que tem a sede em Grajaú, foi entregue com estrutura nova, moderna e ampla para atender aos 481 estudantes, que se dividem entre os turnos matutino e vespertino. E foi anunciado o desmembramento do anexo, que se tornará uma escola independente com recursos próprios. Mas agora o nosso governador Flávio Dino está trazendo essa importante obra que vem melhorar significativamente a educação do nosso município, consequentemente do nosso estado. Então, para nós é uma satisfação imensa poder receber nesse momento essa escola. Foi assinado também um termo de cooperação do Programa de Aquisição de Alimentos com o município. Com a implantação do programa, será possível realizar a compra direta dos produtos da agricultura familiar local, movimentando a economia do município e fortalecendo a produção familiar. Então, quando os técnicos do Mais DH vieram para cá, vieram dar o incentivo às famílias a produzirem, e agora nós estamos assinando uma cooperação junto com a prefeitura para comprar esses produtos da agricultura familiar e destinar para as creches, para a escola, para o hospital, para algumas associações que possam necessitar receber esses produtos da agricultura familiar. O governador destacou a importância de Itaipava do Grajaú para receber os investimentos sistematicamente do governo do estado. Itaipava, que é um município tradicionalmente esquecido por governos, sente hoje, percebe hoje, tem a convicção hoje da firme presença do governo do estado, ajudando os programas, os projetos, tanto do município como aqueles da comunidade, para que com isso a gente possa progressivamente, claro, e melhorando as condições de vida da população que tanto merece.